Eu digo que é a espiritualidade que escolheu esse local. As pessoas vêm em busca do tratamento espiritual, vêm aqui em busca da psicografia ou vêm para conhecer a cidade. É a única cidade que se tem conhecimento na história que nasceu do espiritismo. Pai, vós que estás no céu, santificado seja o vosso nome.